Pull up to that Vegas strip, I might as well. Got some Grey Goose in the fridge, I might as well. At the function with your bitch, I might as well. She been asking for a kiss, so I might as well. O projeto do Retro, ele tem dois principais pilares, né? O primeiro pilar é a relação que eu e meus filhos nós temos com o futebol. É uma relação, pelo menos comigo, que vem desde a infância. É, sempre tive como brasileiro o sonho de ser um jogador de futebol. Tive a oportunidade de participar de processos seletivos e jogar em alguns clubes, mas infelizmente não consegui dar vazão a esse sonho. E aí, quando tive dois filhos, eles seguiram essa paixão também que eu tinha do futebol. E esse é um pilar, né? A relação que eu e minha família tem com o futebol. A segunda coisa do projeto é que eu sempre tive, né, como missão, depois dos meus negócios empreenderem, darem certo, fazer um projeto social. Alguns sabem, né? Eu vim, né, de uma comunidade carente, de Casa Amarela, e sei como o esporte pode, de alguma forma, mudar a vida e o contexto de algumas crianças. Muitas pessoas perguntam o que significa Retro e por que a gente optou por esse nome. A ideia inicial era criar um clube com a identidade do futebol antigo do Brasil, né, que era focado no drible, na relação jogador e bola, que o jogador ficasse mais tempo com a bola. E no momento não me vinha nenhum nome na cabeça do clube, mas eu queria que esse clube tivesse uma identidade com o futebol brasileiro. E aí me recordei muito da seleção de 82, que foi a primeira Copa do Mundo que eu tive a oportunidade de ver, e aquele futebol bonito da seleção de 82. E aí me veio na cabeça, por que não retroagir? Por que não pensar no futebol do Brasil de antigamente com os conceitos mais novos aí de treinamento físico? E aí surgiu a ideia do Retro Futebol Clube Brasil. E não por quê? Então por que não verde e amarelo? Na verdade, na década de 1950, as principais cores do futebol brasileiro, né, era o branco e o azul. Pós Copa de 50, o Brasil adota a cor verde e amarela. E aí eu achei que poderia fazer um misto, né? Utilizar o amarelo, que tem uma identificação muito com a seleção e com a brasileira atual, e o azul, que é uma identidade que a gente tinha com a seleção antiga. A gente às vezes escuta, né? Aquilo é um clube de empresário, aquele clube, ele tem uma visão comercial. Quem fala isso é porque não entende futebol, né? Hoje, com certeza, dentro do investimento que a gente fez aqui no Retro, seria muito mais fácil se fosse para que a ordem dos negócios fosse simplesmente uma questão financeira, optar por fazer um investimento aqui que não fosse voltado para o futebol, né? Então, o Retro, ele é um projeto social, com cunho social, que trabalha com crianças desde 7 anos de idade até o profissional. Essas crianças, elas são diariamente trabalhadas, são monitoradas, alimentadas. Elas têm todo um trabalho feito pelos alunos da Unibra com os seus tutores. E esse, para mim, é o princípio maior. Claro que muitos desses aí vão virar jogadores profissionais, mas grande parte também não, né? Então nós temos alguns princípios aqui no Retro para que a gente possa de alguma forma educar e ajudar essas crianças da nossa região metropolitana do Recife, inclusive alguns também de alguns interiores do estado de Pernambuco, né? Então, em linhas gerais, o Retro é um projeto social com um cunho 100% filantrópico, que a gente quer transformar ele no maior clube social filantrópico do Brasil e, quiçá, da América do Sul. No Retro hoje nós temos por volta de 400 a 450 crianças, adolescentes e jovens atuando no projeto. Desse percentual, em torno de 30 a 35% estão em zona de alta vulnerabilidade. O que é isso? Pessoas crianças que nem têm as três alimentações do dia, que vivem em situações realmente muito preocupantes. Essas famílias nós temos um apoio de forma mais efetiva, onde nós fornecemos cesta básica, ajudamos inclusive algumas na realocação de casas, fazemos a inclusão de pais e familiares já em emprego, dando de alguma forma dignidade a essas famílias, que a gente sabe que sem dignidade a gente não consegue fazer com que a pessoa ela evolua.
Então o projeto hoje trabalha diretamente em torno de 100 a 150 famílias, ajudando com cesta básica, a parte de saúde e acompanhamento. E os outros a gente faz um acompanhamento também de uma forma mais geral, a gente faz acompanhamento médico e social através dos alunos da instituição. Como eu disse, é um projeto que não tem um viés econômico, ele é um projeto 100% social. E a gente vai, se Deus quiser, cada vez fazer com que esse projeto cresça e possa ajudar mais e mais pessoas. Um dado importante é que esse projeto ele não tem nenhum financiamento público e ele é 100% financiado pela instituição Libra, que é a instituição que tem dado condição para que todo esse universo de coisas ele possa ter acontecido. A gente fez a aquisição aqui da área. Fizemos a construção de 6 campos de futebol. Nós temos alojamento hoje para 150 a 200 jovens, né? Nós temos aqui um auditório que comporta mais ou menos 500 pessoas. Uma parte hoteleira aí com 68 quartos, que vai dar a condição para que a gente possa fazer eventos, para que o próprio projeto possa se autofinanciar. Nós temos aqui uma área de academia altamente moderna, né, com que há de mais novo aí na parte da prática esportiva e de futebol. Temos 15 salas de aula onde os alunos da Unibra poderão vir fazer avaliação odontológica, fisiológica, de performance dos atletas e que eles possam também estar desenvolvendo atividades acadêmicas. Nós temos, além de tudo isso, uma área verde aqui e que nós estamos fazendo diversos replantios, né, para fazer a preservação dessa área. Todos os campos eles são aguados com água que é reutilizada de chuva. Essa região aqui é uma região que chove bastante, então nós fizemos um sistema de captar essa água da chuva. E essa água da chuva é que alimenta os vestiários, né, os banheiros e toda essa área do clube. É um investimento grande para um projeto grande, para que possa, de forma grande, ajudar inúmeras pessoas. Né? Até relatei no início da conversa aí que algumas pessoas imaginam que isso aí é um clube de futebol apenas, é uma forma de se ganhar dinheiro. Para quem é investidor sabe que investimento como esse no futebol brasileiro hoje é praticamente uma loucura, né? Você não faz um investimento desse hoje para que você venha tirar esse recurso, né? Nem a médio prazo, né? Então é um projeto de cunho social e que a gente já tem visto que está mudando a vida de muitas pessoas. É lógico que toda criança que tem 7 anos, 8, 9, 10, ela sonha em ter um time profissional. No início o projeto não tinha o objetivo de ter um time profissional. Nós iríamos ficar até as categorias de base, porque nosso objetivo, como disse no início, não era trabalhar com jogadores profissionais. Mas diante das conversas, né, e de pedido dos pais e uma série de fatores externos, a gente achou por bem ter um time profissional para que esse pessoal, esses jovens, esses adolescentes, essa criança que venham crescendo com o clube, eles possam, de alguma forma, ingressar na equipe profissional do Retrô. Afora isso, nós temos hoje vários clubes no Brasil que já fazem parceria conosco, inclusive fora do Brasil, que a gente cede os atletas e eles, né, vão seguindo a carreira deles e se profissionalizam, né? Veja, o Retrô ele é um clube que tem hoje feito tudo aquilo que a gente programou no início, né? Como o objeto da gente é criança e adolescente, hoje nós estamos fazendo um trabalho muito bom com esse público, né? O que eu imagino é que a gente possa fazer o clube crescer mais, que a gente possa arrumar algumas formas e mecanismos de fazer com que o clube se autossustente, né? Para que a gente possa também ajudar mais pessoas. Ingressar numa Série A1, quem sabe numa Série D, C, possivelmente numa Série B do brasileiro. Nós hoje não temos uma estrutura, nós temos uma estrutura hoje de clube de Série A do Campeonato Brasileiro. E para o futuro é esperar. Eu sempre digo uma frase que a gente precisa sempre jogar. Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar e trabalhar que as coisas vão acontecendo naturalmente.